Primeiro, boa tarde, grande prazer estar aqui em Viseu e quero agradecer à Cine Clube de Viseu e também à Escola Superior de Educação de Viseu para este convite. A falar um pouco do Film Society of Lincoln Center do Festival de Nova York, temos que compreender um pouco o contexto do cinema alternativo, sobretudo as instituições que apoiam o cinema alternativo. Desde 1918, mais ou menos, existiu nos Estados Unidos e no resto do mundo uma estrutura de cinema comercial. Mas já nos anos 20 surgiu, sobretudo na França, na Alemanha, alguns outros lugares, imagino aqui em Portugal também, várias instituições que queriam expandir um pouco a definição de o que era o cinema. Então, com isso, eles começaram esta maneira de apresentar filmes ou projeções de cinema alternativo, documentários, cinema de vanguarda, animação, às vezes cinema velho, ou talvez cinema de países que não tiveram acesso ao mercado comercial. E isso desenvolveu durante as décadas, até que nos anos 50 teve já uma grande explosão da instituição do Film Festival no mundo inteiro. O primeiro Film Festival, no sentido contemporâneo, era o Festival de Veneza, que começou em 1932. Mas não houve outro festival que surgiu. Queriam fundar um festival na França, uma pequena cidade no sul do França, chamada Cannes, em 1939, mas a data para o primeiro Festival do Cannes era o 2 de setembro de 1939. E, infelizmente, o Hitler invadiu a Polônia o 1º de setembro desse ano. Então, cancelaram o festival e não deram uma edição até 1946. E logo depois teve vários festivais em várias partes do mundo. O Festival da Nova York começou em 63, logo depois de que foi fundado em Nova York, Lincoln Center. A ideia do Lincoln Center era duas coisas. Primeiro, para fazer uma renovação urbana de uma parte do Nova York que era mais um bairro pobre, onde teve bastante miséria. Se vocês têm visto a primeira versão do West Side Story, o filme feito em 61, tudo esse filme foi filmado exatamente onde Lincoln Center está agora. De fato, quando começaram o filme, quando acabaram com uma cena, muitas vezes derrubaram os edifícios que vocês veem no filme. Então, Lincoln Center foi construído nas ruínas do West Side Story. 4 anos depois, Lincoln Center foi fundado em 59. O Film Festival foi fundado em 63. E devo dizer que acho que era uma coisa bastante corajosa e também original da gerência do Lincoln Center nesse momento, porque a inclusão do cinema dentro de uma meca da arte não era tão óbvio. Para mim, é um processo, estava discutindo com o Rodrigo ontem, obviamente, de apresentação, mas também de educação. Para mim, a coisa mais bonita do processo de ser diretor do festival era apresentar algo. O Rodrigo falou do cinema iraniano, que nós começamos cedo a apresentar, e ver os primeiros anos. As salas, talvez, com 40%, 50% da plateia. Mas, em 3, 4, 5 anos depois, os filmes iranianos eram os primeiros filmes a ser vendidos. Então, vimos que um público descobriu um novo cinema, aceitou, e o cinema iraniano continua sendo um cinema respeitado, não talvez com tanta presença como antes, mas pelo menos faz parte da cultura cinematográfica. E isso é sempre nossa luta, para sempre expandir a definição do que é o cinema. Às vezes faço a piada que, falando do meu país, dos Estados Unidos, que o mundo do cinema nos está oferecendo um banquete, mas a grande maioria dos americanos só querem comer em McDonald's. Não sei por quê, mas eles recusam toda essa riqueza que o cinema nos dá, não só do cinema estrangeiro, mas do próprio cinema americano.
Então, e isso é sempre a nossa luta de expandir o que é o cinema, o que é possível apresentar ao público. Para esta conferência, propus a Rodrigo algo sobre realizadoras em que nós podemos chamar o New American Cinema, o novo cinema americano, focando sobretudo em dois filmes, Fuses, de Carolee Schneeman, e Wanda, de Barbara Loden. E ele amavelmente aceitou. Primeiro, deixe-me tentar descompactar essa ideia do novo cinema americano. Podemos entendê-lo, pelo menos, em dois sentidos. A primeira seria remontar ao chamado Manifesto do Novo Cinema Americano, Manifesto of the New American Cinema, publicado em setembro de 1960. Este foi um documento publicado na revista Film Culture, o principal jornal do cinema alternativo dos Estados Unidos nesse momento, que pedia uma reformulação do cinema americano, com uma expansão dos tipos de cinema disponíveis, bem como novas abordagens em Hollywood que pudessem mostrar a influência dos vários cinemas, novos cinemas emergentes em todo o mundo. É fascinante ler a visão deste manifesto, e também é até mais fascinante a ver que este manifesto foi assinado por artistas que vão desde o cineasta de vanguarda Stan Brakhage ao cineasta pioneiro de cinema verité Ricky Leacock ou ao cineasta independente John Cassavetes. Todos assinaram. Então, isso significava que, nesse momento, houve uma visão bastante ampla do que seria este novo cinema americano. Claramente, todos esses cineastas, apesar das muitas diferenças estilísticas, se viam como parte de uma causa comum no início daquela que seria a década mais marcante na história do cinema, década dos 60. O segundo significado do New American Cinema está mais exclusivamente ligado às mudanças que começaram a surgir em próprio Hollywood em meados da década de 60. Com certeza imagine que vocês já sabem, em 1948, o Corte Suprema dos Estados Unidos, o tribunal mais poderoso no país, declarou que os estúdios de Hollywood trabalharam como monopólio e tiveram que vender seus cinemas e redes de distribuição. Um evento que ficou conhecido como o desinvestimento, the divestiture decree. Isso realmente foi um golpe mortal para o antigo sistema econômico dos estúdios de Hollywood, que chegou no momento que a televisão estava emergindo como um meio amplamente acessível e as mudanças demográficas transformaram a sociedade americana. O cinema americano, que tinha uma média de 100 milhões de espectadores por semana só nos Estados Unidos em 1946, começou a perder rapidamente sua audiência. Em 1964, o ano de primeira aparência do Fuses, a frequência semanal caiu para 16 milhões por semana. No final da década de 60, Hollywood estava realmente perdendo dinheiro, estimado em 200 milhões de dólares apenas em 69 e 70. Essa situação bastante urgente levou os estúdios a se agarraram a quaisquer ideias que pudessem reviver a indústria. Curiosamente, Hollywood se tornou muito mais aberta em termos de inovação temática e estilística. Se pode pensar no Grécia Antiga, com a caída econômica e militar do Atenas, surgiu toda a filosofia grega. Então, às vezes, isso tem efeitos contraditórios. Pense em filmes como Point Blank, 2001,
ou The Wild Bunch. Mas talvez ainda mais crucial, os estúdios abriram suas portas para toda uma nova geração de cineastas, muitos dos quais foram treinados em escolas de cinema que haviam sido criados apenas alguns anos antes. Esses piráulios do cinema, movie brats, como um livro famoso o chamou, incluíam figuras como Francis Ford Coppola, Martin Scorsese, Brian De Palma e, claro, Steven Spielberg. Esses cineastas, de várias maneiras, criaram um tipo muito diferente do cinema de Hollywood, que alguns veriam como uma segunda era de ouro do cinema americano, que é, no fim, o assunto desta conferência. Esses novos movimentos cinematográficos foram, é claro, simultâneos com umas grandes mudanças na sociedade americana. Depois da celebração do país com a derrota do fascismo e o retorno de uma economia próspera, a década de 50 foi, em grande parte, uma década muito conservadora nos Estados Unidos. Houve uma celebração absoluta da família nuclear, com seus rígidos papéis de gênero e ideias sobre sexualidade. Estávamos no baby boom, um grande aumento do número de crianças nascendo, de qual sou um produto muito orgulhoso, bem como o intenso medo de subversão de forças internas e externas, visto na caça de bruxas contra comunistas e críticos do governo. No entanto, os anos 60 viu a eleição de John F. Kennedy, que pelo menos oferecia a imagem de um Estados Unidos não focado no passado, mas correndo para o futuro. Ele até chamou seu regime a Nova Fronteira, The New Frontier. Uma nova geração, nascida após a Segunda Guerra Mundial, começou a exigir mudanças fundamentais na vida americana. Na época da eleição do Kennedy, o movimento pelos direitos civis dos afro-americanos estava bem encaminhado. Em breve, seria acompanhado por um movimento crescente contra a guerra americana no Vietnã. De fato, depois de uma década em que a expressão de opiniões individuais ou contrárias às do status de guerra desaprovada, os anos 60 explodiram numa ampla gama de novos movimentos, além dos direitos civis afro-americanos ou do Vietnã. O movimento de mulheres reativado, o início do movimento climático e o surgimento da luta LGBTQ. O primeiro movimento de mulheres nos Estados Unidos começou nos meados do século XIX e durou até a década do 1920. Seus dois principais objetivos eram o direito de voto para as mulheres e a proibição do álcool. Eles alcançaram a vitória em ambas as questões em 1919 e 20, embora que a proibição do álcool tenha sido revogada posteriormente. Depois disso, embora sempre existissem grupos de mulheres organizados, o movimento desapareceu como uma força importante na vida e na política americanas. Isso começou a mudar radicalmente e rapidamente na década de 60. Um verdadeiro marco foi a publicação, em 64, do The Feminine Mystique, a mística feminina, de Betty Friedan. De muitas maneiras, uma espécie de adaptação americana de Le Deuxième Sexe, de Simone de Beauvoir, o livro de Friedan atacou a ideia de que o status atual da mulher como principalmente esposas e mães era natural ou desejado, mas era ideológico. Em vez disso, ela defendia a maximização da capacidade de mulheres de escolher seus próprios destinos, seus próprios estilos de vida. A rápida expansão do ensino superior nos Estados Unidos, após a Segunda Guerra Mundial, enviou milhões de jovens, homens e mulheres, para faculdades e universidades. Agora, argumentou Friedan,
elas deveriam ocupar seu lugar em todos os aspectos e níveis da sociedade americana. Essas novas ideias de um conjunto expandido de escolas para as mulheres também tiveram seu impacto no cinema. Embora demorasse mais algumas décadas para que as mulheres entrassem nos altos escalões da produção de Hollywood, houve uma rápida expansão da presença feminina na animação, no documentário e, principalmente, no cinema da vanguarda. É claro que o campo do cinema da vanguarda tornou-se conhecido nos Estados Unidos através do trabalho do Maya Deren, e sua influência como cineasta e como organizadora foi enorme. Outras mulheres, como Storm de Hirsch e Shirley Clarke, seguiram no caminho aberto por Deren, e nos anos 60 havia um número cada vez maior de mulheres trabalhando na vanguarda. O primeiro filme sobre o qual quero falar é Fuses, Fusíveis, mas vou voltar usando o nome em inglês, um filme feito pela primeira vez em 64, mas revisado continuamente até 67. Nós estaremos olhando para a versão revisada. Sua diretora, Carolyn Schneeman, como muitos cineastas da vanguarda, chegou ao cinema depois de uma carreira já realizada em outra disciplina, no caso dela, a pintura. Mas no início dos anos 60, quando começou a fazer filmes, já havia estabelecido uma reputação também como um artista performático, um performance artist. Na verdade, ela já havia incorporado o filme em algumas de suas performances. Ela também escreveu muito, tanto sobre seu próprio trabalho quanto sobre outros artistas. E num artigo que descobri agora, preparando para esta apresentação, ela até cita muito a Simone de Beauvoir, e a grande influência de visão dela sobre mulheres que impactou muito a obra do Carolyn Schneeman. Um conceito-chave nos escritos de Schneeman é do olho-corpo, eye-body. Em sua definição, o artista agente ativo que vê. Como escreveu a crítica da arte Christine Stiles, Schneeman retrata essas coisas pelo olho, através do olho-corpo, criando uma contrapartida física para o que é real, chamando a atenção do observador para as conexões entre as coisas reais e as representações conceituais através do material do corpo. É interessante de comparar o conceito do olho-corpo ao conceito do visão do olho fechado, Closed Eye Vision, de Stan Brakhage, no mesmo momento. As duas teorias têm em comum o desejo de ultrapassar as estruturas mentais cognitivas, se pode dizer linguagem, para uma conexão direta ao inconsciente. O termo olho-corpo apareceu pela primeira vez em conexão com uma série fotográfica de Schneeman, Eye Body, 36 Transformative Actions for the Camera, 36 ações transformativas para a câmera, na qual ela integrou seu corpo nu, com cobras, peles, espelhos fragmentados e outros objetos em ações ritualizadas dentro de uma suas pinturas e instalações. Schneeman transformou um objeto tradicionalmente passivo, estetizado na arte, a forma feminina, em uma artista ativa e agente de sua própria criação, quebrando as expectativas de artista sujeito e público objeto. Com a série iBody, Schneeman incorporou pela primeira vez seu corpo físico à forma de seu trabalho, permeando as fronteiras entre interior e exterior, o olho da artista com o olho do espectador. Embora esse foco no corpo físico se tornasse comum nas artes visuais mais contemporâneas, o trabalho de Schneeman foi realmente inovador.
Schneemann entrou no mundo do cinema da vanguarda por meio do seu relacionamento com o poeta e músico James Tenney, que conheceu logo depois de chegar a Nova York, no final dos anos 50. Tenney era um amigo da escola de Stan Brakhage, um dos mais celebrados cineastas da vanguarda, e até Schneemann apareceu em dois filmes do Brakhage, Cat's Cradle, de 59, e Loving, de 62. Numa entrevista, anos depois, com o crítico Scott McDonald, Schneemann diria que seu primeiro filme, Fuses, foi uma resposta ao Loving de Brakhage. Supostamente, Brakhage fez o filme para explorar a dinâmica erótica entre Schneemann e Tenney, que lhe fascinou. Mas, de acordo com Schneemann, citando ela, Loving falhou em capturar nosso erotismo central. Com Fuses, eu queria dizer isso direito. Em Loving, Brakhage era o observador voyeur, mas no filme de Carolee Schneemann, mesmo que ela fez com James Tenney, Schneemann retornou ao olho-corpo, que incluía para ela os olhos do artista como sujeito, os olhos do artista como cineasta e olhar do espectador. Fuses foi filmado como um bolex de corda emprestado, com as sobras de filme de 16mm que alguns amigos tinham de trabalho comercial. Como vocês verão, Schneemann gravou, carimbou e tingiu a superfície do filme forte colado, como muitas vezes apresentava três bobinas de filme processados simultaneamente, tornando o filme um objeto extremamente rico e texturizado. Devido a seu conteúdo erótico, vários laboratórios do cinema se recusaram a processar o material. Por causa de sua densidade física, Schneemann também teve que adaptar a impressora óptica. Fuses é mudo. O título é de duplo sentido, significando tanto a união de corpos de Schneemann e Tenney, quanto a união de pintura e cinema. A palavra fuse também tem ligações significativas em inglês com o uso de explosivos. E, de fato, o filme é, no mínimo, bastante explosivo. Vamos assistir Fuses, mas antes disso, deixe-me enfatizar que o filme é mudo e que as imagens que vocês verão são gráficas e altamente eróticas. Estou mostrando isso não para ofender ou excitar vocês, mas porque acho que marcou um desafio importante para o cinema daquela época. Vamos ver Fuses. Vamos. O filme foi inspirado no que Schneemann chamou de apreciação descarada de seu ato sexual por seu gato, Kitsch, que sempre olhava para suas atividades sexuais. Schneemann pendurou a câmera de corda numa lâmpada e o colocou numa cadeira ou cama. Muitas vezes, o quadro do filme e o foco mudavam conforme os corpos, mais preocupados em fazer amor do que em serem os assuntos do filme. Se confundiam e desfocavam, movendo-se para dentro e para fora de foco e do quadro. Schneemann se interessou pela fluidez da câmera, dos corpos humanos, do gato e do espaço doméstico. Incorporou a aleatoriedade dos objetos capturados na estrutura formal do filme. Durante a montagem do filme, Schneemann trabalhou numa variedade de símbolos femininos arquetípicos inerentes ao imaginário, como janelas abertas, o oceano, vacas, o gato e o close-up da vulva, além de símbolos masculinos como o silo, árvores de Natal, bolas decorativas e o pênis, ereto ou de outra forma. Fuses é uma combinação notável de edição meticulosa e ação muitas vezes aleatória e imprevisível. Embora isso muitas vezes seja difícil para os espectadores da primeira vista do filme apareceriam,
apreciaram, pois eles tendem a ficar sobrecarregados com as imagens eróticas, as vistas subsequentes revelam a complexidade da prática cinematográfica de Schneemann. Fuses é, antes de tudo, um todo orgânico. Atos títulos são pintados, riscados e performáticos. Os títulos são impressos em branco sobre uma variedade de fundos de cores diferentes, sobrepostos uns aos outros, com furos, arranhos e tinta, às vezes, obliterando-os completamente. A primeira sequência é uma densa tecelagem de imagens muito próximas e em tons quentes de um mamilo, uma vijana pulsando, um gato e o cabelo pubiano, que corta para tomadas em tons de azul de Schneemann correndo na praia em diferentes direções, tanto para e longe da câmera. Essas imagens são intercaladas com árvores verdes vívidas fotografadas através de uma janela aberta, como uma cortina floral soprando na brisa. E então, corta para tomadas internas de um silhueta de Tenney e Schneemann fazendo amor, com carne em tons quentes emergindo e recuando para os trevas. Ainda nesses primeiros minutos, é possível perceber a complexidade dos padrões de edição de Schneemann, o que ela descreveu como contagens matemáticas para cada duração de gesto, que alternam entre imagens de tons quentes e frios, o espaço natural externo e o espaço doméstico interno. O gato, a janela, o oceano, o exterior da casa e uma enorme variedade de imagens fragmentárias de atividade erótica. Ao longe do filme, Schneemann captura o gato Kit olhando para o casal e pela janela. Kit é ao mesmo tempo ele mesmo e a representação do olhar, os olhos do cineasta e a presença do espectador, espectadora. Kit incorpora não apenas o olho que vê, mas também o olho interno do artista que homenageia o relacionamento amoroso do Schneemann e Tenney, enquanto eles passam pelas estações de seu espaço doméstico. O primeiro quadro rápido da felação é sobreposto e invertido sobre uma silhueta de árvores e Kit sentado numa janela. Essa sequência é seguida por quadros do gato sentado no parapeito da janela, intercalados com sequências do pênis na boca, como a superfície do filme salpicada de tinta. Uma sobreposição densamente pintada de várias posições e partes do corpo segue tanto em close-up extremo quanto em fotos médias, algumas de quais são bem iluminadas e focadas, enquanto outras passam de focadas para desfocadas. A densidade da sua construção, as imagens fragmentárias do corpo nu e o tratamento igualitário do ato sexual marcam a Fuses com a significativamente diferente de outras representações de atos sexuais, notadamente a pornografia. A pornografia, então e agora, tende a se confirmar um código narrativo estrito com tomadas do corpo inteiro sustentadas do ato sexual, culminando na ejaculação de um ou mais homens. Ao mostrar múltiplas ejaculações e orgasmos femininos em camadas, pintados, riscados e carimbados, Schneemann frustra qualquer tentativa do espectador de ler este filme como prazer pornográfico convencional, o que se torna um dilema para muitos espectadores, muitas vezes se tornou aparente quando ela exibiu Fuses como um trabalho em andamento para feedback de colegas artistas e cineastas. Houve alguns repostos críticas e defensivas, como: isso é exibicionismo narcisista. Você não apenas exibindo seu corpo lindo?
ficou claro que Confucius Schneemann estava rompendo com alguns tabus muito poderosos. Ao colocar em primeiro plano como artista uma imagem, Schneemann confunde as perspectivas culturais sobre o nu feminino sexualizado. Segundo o antropólogo Levi-Strauss, uma das funções primárias de um tabu numa cultura é concretizar as relações de poder. Em Fuses, Schneemann é agente ativa de sua própria sexualidade e artista visionária que cria e apresenta sua própria imagem. Ela não apenas quebrou os tabus culturais sobre as representações de sexualidade masculina e feminina, mas também desafiou a tradição de nu feminino na arte ocidental como musa e objeto passivo, por ser a força criativa ativa por trás da imagem. Schneemann, por meio de sua formulação de olho corpo, é o olhar participativo do sujeito devolvendo o olhar de seu amante, dos espectadores e de si mesma como artista, editora, criadora. Gostaria agora de avançar alguns anos, até 1970, para ver algumas cenas de Wanda, o único filme de Barbara Loden. Loden também veio para o cinema de outras disciplinas. Ela foi primeiro dançarina e depois atriz, ganhando alguns elogios por seu trabalho no palco e na tela. Em 68, ela se casou com o notável cineasta Elia Kazan, que ajudou a entrar ao cinema, embora ele não estivesse envolvido com Wanda. Eu gostaria que vocês pudessem ter visto todo Wanda. O filme não é tão conhecido, embora sua reputação tenha crescido. O filme é estrelado pela própria Barbara Loden, no papel título, como uma mulher que vive num país do carvão já moribundo no oeste do Pensilvânia, que abandona sua família e simplesmente sai na estrada, vagando pelo campo com homens diferentes até que finalmente está envolvido num esquema descuidado criminoso. Veremos duas sequências, o início do filme e o fim. E na segunda sequência, depois que ela entra no esquema com o amante com qual ela fica a maioria do filme, um cara chamado Sr. Dennis, um esquema para roubar um banco. Você vai ver o filme disso. Então, já podemos passar para Wanda. As duas influências interrelacionadas em Wanda foram claramente o movimento documental estadunidense conhecido como Cinéma Vérité e a Nouvelle Vague francesa, duas das forças mais importantes da década de 60. O filme é rodado exatamente como um documentário, seguindo as personagens de um local monótono por outro. Filmado em 16mm, o medidor escolhido para o novo movimento documentaristas radicais, Wanda tem o aspecto sombrio granulado de um filme caseiro. Os lugares que captura, campos do carvão desertos, motéis anônimos, lanchonetes à beira da estrada, chamam tanta atenção quanto seus personagens humanos. O diretor de fotografia do filme, assim como seu editor, era Nicholas Profiteers, que alguns anos antes havia trabalhado com Drew Associates, a lendária unidade documental responsável por marcos do documentário americano como Primary e Crisis. Profiteers afirmaria mais tarde que, embora Loden a princípio bloqueasse meticulosamente cada cena, depois de alguns dias ela apenas disse a ele: "Você sabe o que fazer", deixando-o simplesmente seguir a ação como ele viu era apropriado.
O elenco era todo de não atores, exceto Michael Higgins, que interpreta Sr. Dennis, o homem que vemos tentando roubar um banco, e, claro, Barbara Loden. A outra influência poderosa que mencionei foi a Nouvelle Vague francesa. Os filmes de Truffaut, Godard, Chabrol e os outros chegaram aos Estados Unidos logo após seu lançamento na França, e a sua estrutura informal e solta atraiu especialmente uma geração cansada de fórmulas rígidas de Hollywood. Embora um roteiro formal tenha sido escrito, Wanda era essencialmente uma coleção de cenas com pouca ou nenhuma conexão temporal ou espacial entre elas. Exemplifica o que o crítico francês Michel Marie chamou, em relação à Nouvelle Vague francesa, do roteiro de plano de ação. Isto é, uma coleção de situações e lugares, sem uma estrutura abrangente definida por um problema a ser resolvido, um evento narrado a ser resolvido. As sequências não fluem umas para as outras. Em vez disso, elas avançam. Lembre-se disso com as cenas de abertura que lidam com sua próxima audiência de divórcio. Ela fala sobre ir, então parece não aparecer. Ela finalmente aparece no tribunal, enfiando a cabeça timidamente no tribunal. Uma longa sequência registra a visita, nós não vimos isso, registra a visita do Sr. Dennis ao pai dele, lembrando a cena de Bonnie and Clyde, em qual o casal visita a família do Bonnie. Uma sequência que inclui, que inclui uma visita a um parque temático cristão. Pouco vem dessa sequência, que torna-se apenas mais uma coisa que o filme registra. Não avança nenhum tipo de enredo. Wanda continua sendo um raro exemplo do modernismo cinematográfico no cinema americano. A nova geração que chegou a Hollywood no final dos anos 60, os movies piralhos, movie brats, como Coppola e Scorsese, conheciam tanto o cinema internacional contemporâneo de Europa e do Japão, quanto eram versados nas glórias de velha Hollywood. Eles traíram uma renovação bem-vinda das fórmulas tradicionais de Hollywood com novas técnicas e abordagens para contar histórias. Filmes como The Godfather, THX 1138 ou The Exorcist atualizaram e transformariam seus respectivos gêneros de maneira distinta. Gangsters, ficção científica, terror. Wanda é um exemplo perfeito dessa mesma tendência, uma espécie de variação da história de casal em fuga. Interessante pensar em relação do filme com Bonnie and Clyde, outra variação desse tema, só que agora injetado com uma forte influência do documentário Cinema Verité e um dos seus desdobramentos ficcionais, a Nouvelle Vague Francesa. Trazendo a história até o presente de 1970, Wanda é um filme que é tanto sobre classe quanto, finalmente, sobre gênero. Ou talvez fosse mais correto dizer que é um filme sobre gênero que nunca permite esquecer como esse conceito é sempre flexionado pela classe. Wanda foi lançado em 1970, no momento em que o que foi chamado o feminismo de segunda onda, Second Wave Feminism, começava a ganhar força. A publicação da Mística Feminina, The Feminine Mystique, de Betty Friedan, em 64, deslocou a discussão feminista para mais questões de estilo de vida, maior acesso das mulheres à educação, ao emprego e à igualdade perante a lei. Uma nova geração de mulheres, politizadas pela participação no movimento anti-guerra de Vietnã, o movimento de direitos civis, assumiu avidamente essa nova segunda onda de feminismo. O objetivo básico
era a conquista de uma espécie de igualdade social, em que as mulheres pudessem competir de forma aberta e justa com os homens. O efeito foi enorme e teve impacto decisivo não apenas na América, mas realmente no mundo. No entanto, essa visão de mulheres educadas, ambiciosas, dedicadas, prontas para desafiar uma sociedade dominada por homens, ficou além das necessidades de milhões de mulheres, cuja situação social e econômica fez que a sua capacidade de tirar proveito de quaisquer portas sendo abertas para as mulheres americanas. O feminismo de segunda onda tornou-se predominantemente identificado com mulheres de classe média. E pode-se até estender isso para mulheres brancas de classe média, ou mesmo mulheres brancas heterossexuais de classe média. E em parte porque, nos anos 90, as pessoas começaram a reivindicar um feminismo de terceira onda, que agora abordava questões de mulheres, de outras mulheres, mulheres pobres, mulheres de cor, mulheres queer, que foram ignoradas ou encobertas pelos feministas de segunda onda. Talvez seja por isso que Wanda, embora lançado no momento da ascensão do feminismo de segunda onda, tenha sido tão completamente rejeitado pelo então emergente estabelecimento do cinema feminino. Wanda era tudo menos que um modelo para outras mulheres. É responsável, confusa, ela exala uma espécie de desamparo que é o oposto da agência pessoal. O início do filme, especialmente, enfatiza esse aspecto do Wanda simplesmente estar fora do lugar. As primeiras tomadas são de resíduos industriais que sobraram de mineração de carvão, uma indústria que já começava a entrar em colapso na época em que o filme foi rodado. Quando vemos Wanda na cidade, que não vemos na sequência aqui, o número de lojas fechadas com tábuas evidenciam que se trata de uma comunidade à beira do colapso. Só é aos poucos que as conexões entre personagens e lugares começam a ser decifráveis. Na primeira aparição de Wanda, ela aparece debaixo de uma cobertura no sofá. O que pensávamos ser uma cena familiar inocente, de repente, apresenta esse intruso. Mais tarde, vemos Wanda, estranhamente vestido todo de branco, vagando pelos campos de carvão, uma espécie de espírito fantasmagórico, contra a terra cinza escura e máquinas enferrujadas. Ela se encontra com um velho, literalmente procurando por pilhas de pedras abandonadas, procurando carvão utilizável. Este é o homem de quem Wanda pede dinheiro emprestado. No tribunal, temos um pouco do passado do Wanda, ouvindo como ela abandonou o marido e outros filhos, justo quando parece que o caso está prestes a ser encerrado, Wanda enfia a cabeça pela porta. Outra imagem do intruso. Ela aparece na justiça não para contestar o divórcio, nem brigar pela guarda dos filhos, mas simplesmente para afirmar que não tem intenção de retornar ao que foi seu lar e família. Novamente, vemos uma espécie de quebra de tabu. Em vez de explicar por que Wanda desiste tão facilmente de seu marido e filhos, o que supostamente todas as mulheres americanas deveriam querer, suas razões permanecem obscuras. Impossível saber o que está levando Wanda mais claramente a demônios dentro dela que ela não pode controlar. Há um momento poderoso perto do início do filme, que também nós não vemos, em que Wanda vai a uma grande loja de apartamentos e é filmado ao lado de um grupo de manequins bem vestidos.
A presença deles parece quase uma crítica do Wanda, oferecendo imagens de como as mulheres deveriam ser, como eles deveriam se vestir. Mais tarde no filme, ela se encontra com Mr. Dennis, o Sr. Dennis, e se torna seu amante e, eventualmente, parceiro no crime. Por mais que Fuses oferece uma alternativa e um contraponto ao filme pornográfico, Wanda parece estar em constante diálogo com Bonnie and Clyde. Esse filme, baseado na história real e por vezes citado como o filme inaugural do New American Cinema, e é interessante lembrar que o roteiro de Bonnie and Clyde, escrito por Robert Benton e David Newman, foi oferecido primeiro a François Truffaut e depois a Jean-Luc Godard, e só após isso caiu nas mãos de Arthur Penn. Seguia as façanhas de um casal de criminosos e eles atravessam a passagem do Texas e do Sul roubando bancos, no caminho tornando-se heróis folclóricos de uma espécie. No entanto, embora haja algo profundamente romântico no par, em sua própria maneira confusa, eles realmente pensam que estão realizando algum tipo de rebelião contra um estabelecimento percebido. Não é assim, Wanda. Ela mal sabe o que está acontecendo de um minuto para o outro. Em vez de liderar ou mesmo escrever sua própria história narrativa, e nós vemos em Bonnie and Clyde, o momento em que Clyde compõe um poema falando da história do Bonnie and Clyde, ela parece uma vítima de histórias de outras pessoas, esbofeteada aqui e por ali por forças que parecem tão inescapáveis quanto inexplicáveis. No estilo do Nouvelle Vague francesa consagrado na época, o filme termina num quadro fixo, um freeze frame, tons de François Truffaut no fim do Quatre Cents Coups, uma técnica que nunca pareceu mais apropriada. Este é um filme que não termina, apenas para. E a imagem congelada transmite lindamente a sensação de uma vida indo a lugar nenhum. Sua trajetória, se é que podemos chamar isso, foi apenas um círculo. Wanda nunca recebeu um lançamento verdadeiro nos Estados Unidos. Teve algumas exibições especiais em museus e arquivos de filmes e depois desapareceu de vista, tornando-se uma espécie de lenda cinematográfica que ocasionalmente era mencionada, mas raramente vista. Após sua morte prematura, aos 46 anos, vítima de câncer, em 1980, os direitos do filme tornaram-se objeto de um processo longo e demorado com os filhos do Loden e David Schuster, o filho do produtor original, sobre os direitos do Wanda. Isso tornou ainda mais difícil de ver. Em 1991, tentei fazer com que o filme fosse exibido em Lincoln Center, como um dos primeiros filmes em nossa nova sala, e fui recusado. Finalmente, consegui organizar uma exibição do filme só em 2008, com a ajuda do crítico francês Michel Simon, que durante muitos anos foi um dos maiores defensores do filme. Embora o filme permanecesse desconhecido nos Estados Unidos, continuou a gozar uma forte reputação no exterior, especialmente na França, onde recebeu um grande relançamento em 2004, patrocinada pela atriz Isabelle Huppert, que muitas vezes o listou como um de seus filmes favoritos de todos os tempos. Finalmente, em 2014, Wanda foi lançado pelo selo Criterion nos Estados Unidos, permitindo de novas gerações o descobrissem. Fuses e Wanda são ambos trabalhos de cineastas mulheres pioneiras e inovadoras. Se as mudanças na sociedade e na indústria cinematográfica americanas permitiriam
que eles criassem sua arte, isso não significava que sua arte fosse muito apreciada. Tanto Fuses como Wanda foram duramente criticados quando apareceram pela primeira vez, e ambos os filmes desapareceram por vários anos. Interessante que nos anos 70, 72 em Londres e Amsterdam, 73 em Nova York, 74 em Chicago, teve grandes manifestações, festivais de filmes feitos por mulheres. E nenhum desses festivais convidaram nem a Wanda, nem a Fuses. Desapareceram por vários anos. A coisa maravilhosa do cinema, porém, é que mesmo que os filmes não se conectem com o público quando foram lançados pela primeira vez, eles ainda podem ser descobertos mais tarde. O crítico de arte E.H. Gombrich escreveu certa vez que, citando, a maioria dos artistas não estão realmente à frente de seu tempo. O fato é que a maioria das pessoas está simplesmente muito atrás de sua. É maravilhoso ver um novo interesse em ambos, Fuses e Wanda, por uma nova geração de estudiosos do cinema, estudantes, críticos e o público. Talvez tenhamos finalmente alcançado os talentos únicos de Carly Schneeman e Barbara Loden. Obrigado.